O Matchday Vlog de hoje é aqui no Estádio Municipal de Rio Maior, no jogo entre o Vilafranquense e o Leixões Sport Clube, a contar para a 16ª jornada da Liga Portugal 2 Sabseg desta época 22-23. Vamos ver o que é que vai sair daqui. Até já! Vamos!
Chuta, chuta, chuta.